Walter Ricardo Mandlat, mais conhecido como Walter Artístico, é um cantor e compositor moçambicano. Walter nasceu no dia 17 de abril de 1996, em Maputo. Walter é filho de Ricardo Felipe e de Rosa Malo. Desde criança, Walter Artístico sempre gostou de cantar. O artista começou no mundo da música como um rapper, junto com seus amigos. Criaram o grupo Universo Rappers. Walter já era conhecido no seu bairro como um rapper, mas Walter sentiu que aquilo não era para ele. O artista sempre quis ser conhecido a nível nacional e internacional. Walter começou a experimentar outros ritmos musicais e foi aí onde descobriu o seu talento para kizomba. Ao longo da sua carreira, Walter passou por muitos desafios, mas o artista nunca desistiu dos seus sonhos. No ano de 2013, começou a sua carreira a solo, vindo a ser conhecido em 2016 com a música Sou Feliz, com a participação do artista Cesar Boss. Atualmente, o artista está com 25 anos, é solteiro e é pai de um menino. Walter soube bem investir o seu dinheiro da música, pois hoje o artista conta com uma BMW conversível, um bar e um estúdio de gravação. Esse foi um resumo da vida do Walter Artista. Se você gostou, deixa o seu like e subscreva-se no canal. Comenta qual parte do vídeo você gostou. Nós nos vemos aqui no YouTube no próximo vídeo.